Obrigado, Juliana. Olha, a gente vai sair aqui de Camaçari mais uma vez e lá para São Francisco do Conde, porque Michel Teló tá fazendo a festa da galera lá. Diego Barros, é com você, querido. Muita festa mesmo, viu, Juca? E sabe o que é o melhor? Com muita segurança. Em 3 dias de festa, nem 10 ocorrências foram registradas aqui na delegacia da cidade. Tudo por causa do grande trabalho feito pela Polícia Militar nas ruas. Aqui é o capitão Juliano Aguiar, que está coordenando todas as atividades da polícia. Essa redução na criminalidade aqui durante a festa, claro, alegra bastante a polícia, mas o que foi feito justamente para que isso não ocorresse, para diminuir esse número? Boa noite. Boa noite, Diego. Uma satisfação participar do programa da Record. Foi feito planejamento antes da festa sobre o policiamento para fazer um policiamento preventivo ostensivo antes, durante e após a festa. Então, antes da festa, nós temos feito uma abordagem no portal da cidade. Vale salientar que é o único ponto de entrada que tem no município. É feito um trabalho de triagem dos coletivos que entram aqui em São Francisco do Conde. Além do pessoal que é empregado na área do circuito, nós também fazemos um patrulhamento, rádio patrulhamento, nas áreas perimetrais aqui do circuito em toda a cidade. Então isso tem contribuído, facilitado muito o nosso trabalho. Obrigado pela participação do senhor, muito obrigado. Agora a gente vai ouvir um pouquinho mais de Michel Teló ao vivo, direto daqui de São Francisco do Conde. Praça lotada, o show é pra vocês. Grita o mundo inteiro que a galera que é a mais animada do Brasil vai jogar a mão pra cima, na palma da mão, quero ouvir a semana inteira o quê? E quando a gente ama, e dizer com maneira, não quero dinheiro, quero amor sincero, isso é que eu espero, grita o mundo inteiro, não quero dinheiro, eu não quero amar. Que isso, novinha? Que isso? Assim, ó. O papai chegou. Mão pra cima, todo mundo, e vamos cantar assim, ó. Eu quero tu. Eu quero tu. Chora sanfona e vamos na rocha, turma. Todo mundo quer dançar. Uma mina me chamou e disse: perguntei o que é isso. Ela disse: eu vou te ensinar. É uma dança sensual e no NH em Minas explodiu, Tocantins já bombou. Onde essas minas faz, o verão vai pegar. Então faz um tchá-tchá Brasil inteiro. Quero ver todo mundo vou pra cima, guarda-chuva pra cima, velho. Eu quero tu. Eu quero tu. Vamos que vamos, sanfoneiro. Olha a chuva pra cima e vamos pra cima, menino. Eu quero tu. Vamos junto, vamos lá. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, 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 tchá. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, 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 tchá. Agora a gente volta pra Camaçari. Juca, é com você. Obrigado, Diego.
Diego. A gente continua aqui com o Fernando e Sorocaba, a dupla sertaneja, fazendo a festa aqui. Mas a gente vai fazer um pequeno intervalo e volta daqui a pouco. Até lá, não perca, ao pé da fogueira, daqui a pouco. Ao Pé da Fogueira 2012. Oferecimento